Alô, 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 eita caralho, tá alto. Meu Deus, tá muito alto, tá mano. Tá muito alto, deixa eu abaixar. Aqui, aqui eu consigo ouvir vocês. Mano, tá tudo muito alto. Eu não consigo tá abaixar o jogo, eu não consigo abaixar o jogo. Nossa, não parece o Jesse Pinkman com desconto. Eu abaixei tudo pro zero e continua tendo som. Agora abaixou tudo mesmo. Ué, na boa. É que eu consigo, deixa eu ver. E aí, como é que faz aqui? Sei lá, ele atualizou depois de um tempo, mano. Fala a lore, fala a lore. A lore, a lore. Ah, o que aconteceu? Nós somos Ds, né? A gente é cobaia desse rolê todo aqui. O rolê é que a gente é cobaia. Ai! Que idiota, cara, que idiota. Oi, mano. Oi, oi. Quem é esse, mano? Por que você fez isso? Quem é mano, esse? Mano, vamos ficar fazendo isso até bugar o jogo, cheio de corpo. Para, para. Não, tô brincando. Não, para. Não. Ele caiu. Então, ó, a gente deu ruim aqui na organização, tá? E a gente tava de cobaia aqui pro Nenê, o Nenê fugiu. E é isso, começou o jogo assim, mano. O Nenê, mano, vai lá, olha lá pra ele. Quer dizer, não olha pra ele. Você vê. Tá muito alto, mano. Tá não. Mas tá entendível aqui. Não, tá, é que tá alto ainda, a voz de vocês tá muito alta, tá mais alto que a minha aqui na live. Então eu queria ver como que eu abaixo vocês. Sério? Que tem... Sim! Ah, abaixa no Windows então. Baixar no Windows, mano. Tá muito alto. O Nenê. Aê, oi. Fala, fala, fala. Tô falando, não tô falando? Tá falando, tá falando. Bora então na nossa aventura, mano. Zero bora, essa bora, porra. Bora. Para de correr. Não pode correr no corredor. Ah, mas chama corredor, porra. É verdade. Vai, vai. Quem vai na frente? Vai lá, Golat. Tu convidou. Não, vai você que você é experiente, pô. Eu sou pra caralho, mano. Ô, oh, salva no monitor, hein? Só falando pra vocês. Como é que salva um jogo multiplayer? Tá. Como é que clica? Eu salvei o jogo multiplayer, cara. É sim. Salvei também, salvei. Mano, tem um cara aqui, tem cara aqui! Tem cara quem? Quem? Cara aqui? Ó, oh, tá o Nenê, ali, o Nenê tá aqui, ó. É, ele tá indo. Ih, sumiu, ele sumiu. Eu tava olhando pra ele, porra! Como que ele sumiu? Então, ih, caralho. Piscou. Não, mas eu não pisquei, eu tava olhando no monitor. Ô, ô, Gol, não pisa nesse negócio aqui não, viu? Não recomendo, não recomendo. Você pisa então. Não recomendo. Ô, tá ô, lembra de sempre fechar a porta, por favor, viu? Fechei. Não precisa olhar pra porta pra fechar, isso é bom contra o Nenê, tá ligado? Tava ali? Eu assustei, calma. Eu, tava eu ali? Assustei, tava ali? Tava ali? Só fechou sozinho. Sim, tá falando dele. Entendi. Ih, caralho, mano. Entendeu? Ó o medinho. Ih, o que é aqui, hein? Ih, olha lá, mano. É a máquina. É a máquina. Né? O Gulag tem uma barbinha, mano. Tem uma barbichinha. Eu tenho. Não. Não dá pra ver antes. A gente tem que ensinar pro Golat, mano. Isso aqui é a máquina que melhora as coisas, Golat. Ele melhora as coisas. Ah, aquele que você coloca o key card, ele... Ele fica... Isso, esse mesmo. Nossa. Tá bom. É um upgrader. Não. Eu fechei o que você passou antes. Ele é o Breaking Bad com cabelo. Tá melhor que aquela gambiarra. Ah, com certeza, mas é fácil. Tá melhor que aquela gambiarra que a gente jogou. Para de correr. Pô, corre não, vai fazer barulho. Cuidado, mano, o Nenê tá aí, velho. Ganhar multa, né, cara? É verdade, mano, o vizinho de baixo... Ih, pega... o teto! Ih, caralho! Ih, cacete, mano. Que isso, mano? Pai! É de ruim isso aí? Pisa aí não. Ih, caralho, mano. Tem um gritinho ali. Você ouviu isso? É o velho, mano. Teve um grito. Nossa, nem falando que sou velho. Eu ouvi o grito. Ali, ó. Tá morto. Cadê? Ah, não. Eita, a cadeira morta, né? É, ó. No
Não pisa aqui, hein? Cuidado, PK. Olha ali, ó. Por que a gente não se separa e procura pistas? É, porque se separar aqui é... Tá achando que é Scooby-Doo? Então. Aqui véio... dentro eu sei o que tem. Era o velho da van. É a partitura. É a partitura, a partitura. Que dá pra você pegar o dedinho. Aqui é a partitura. É verdade. Acho que é a mão inteira, inclusive. Verdade. Mano, eu tô vendo, se aparecer um velho, a gente vai tudo separar, mano, e correr pra tudo. Olha aqui, olha que tá ali. Ah, sumiu. Era o ursinho. Aqui ele não tá, aqui ele não tá. Era o ursinho, ele tava aqui, ele sumiu. Eu jurei que o velho tava vindo. É, aqui a gente não passa, aqui a gente não passa. Fecha a porta aí. É, precisa de um cartão. Fecha o cartão nível 3, É o botão, Golurk. Cuidado com o chão aí. Cuidado, não pisa nisso aí não, não pisa nisso aí não. Ô, fecha a porta. A gosma preta aí, cara. Cadê? O véio é o quê? Oh, é um véio. O nenê. Ih, caralho. Fica olhando, Eu pisquei. Vamos atrair ele pra cá? Pode ser? Ai, caralho, tá ali. Mano, a gente tem que piscar ao mesmo tempo. Não, um, dois, três e... Como que pisca? Eu esqueci pra o botão. Pra ele andar. Qual o botão? Espaço. Ah. Ó, espaço. Tá. Ó, vamos atrair ele pra cá? Um, dois, três e... Pisquei. Ele virou. Ele virou? Um, dois, três e... Não. Vou. Um, dois, três e... Caralho, ele não anda. Ele não vem. Calma, ele é manso. Ele é manso, porque... Ele é manso. É, ele não faz nada? Será que é só o Goulart? Tá bugado, será que conta só o Goulart, porque ele é o host? Não, acho que é todo mundo, hein. Pera aí, eu vou parar de olhar. Deixa só uma pessoa olhando então, vai. Pode ser? Tá. Só eu olhando. Pode ser? Confia em mim? Tá. Confio. Vou piscar no três. Um, dois... Ó! Oh! Mexeu. Veio. Ih, caralho. Continua olhando. Calma, chega mais pra cá. Vira os dois. Não, tô mostrando. Virei. Mas fica virado ainda. Fica virado. Fica. Alguém tá olhando ainda. Gente, ele não. Eu não tô. Aí, pronto. Fica olhando pra ele. Não encosta. Fica olhando, não para. Eu vou piscar, vou ter que piscar. Para pra ele. Vai. Entra. Fechei. Ele abre a porta. Pronto. Aqui, ó, o corpo. Não. Aqui, ó, o corpo. Boa. Tá tem quebrado, um corpo, né, tá quebrado. Cuidado com o chão aí, Golart. Cuidado. Cuidado. Não. Caralho. Faz assim, calma. Felps. Mano, tu acabou de ver que o cara morreu aqui, mano. Ô, oh, vamos buscar. Ele não escuta, agora que eu parei pra... Eu escuto. Tem que baitar o choque, ó. Mas eu nem fui pra frente, vamos. Que susto, pô. Ah, mano. Ah, eu salvei. Ah, onde salva o último spawn, tá. Gente. Fudeu. Ih, tá vindo minha comida, mano. Ah, não. Eu não lembro o caminho. Essa porta tá aberta. Aqui. Ainda bem que não fecharam a porta. Foi pra cima ainda, que idiota. Ô, tem um monte de porta aberta, mano. É meio idiota mesmo, hein, cara. Mano, você tá... Mas nem foi minha culpa, já tava. Sabe onde que a gente passou já, cara. Ô, minha comida tá chegando, velho. Eu vou ensinar vocês, é que tem que baitar o choque. Cuidado com o nenê, Felps. Ele tá onde? Ô, eu tô preso aqui, peraí. Ih. Vou abrir a porta do nenê, posso? Vai. Tá, vai, vou abrir. Vai. Pisca antes. Hã? Cadê ele? Ué, ele anda sozinho? Calma, era aqui, né? Ele anda. Tem, aqui, ele pera. Sumiu. Ele não... Ok, calma. Ó, fecha aí primeiro pra garantir. Faz isso aqui, ó. Presta atenção. Repitam comigo. Viu? Tem que baitar. Boa. Isso. Aí! Boa, moleque. Cadê o nenê? Aqui é foda, porque a gente precisa de uma máscara de gás.
Se eu não me engano, tem salva. Um neném aqui. Salva, porque quando você morre, você volta no último save. Ah, eu voltei na TV. Boa! Tá, salvar aqui é em qualquer monitor, tá? É, ok. Então, aqui era recomendado a gente pegar uma máscara de gás, só que eu acho a que depois de um tempo gás. A gente para de lacrimar já. A máscara de gás. Essa. A máscara de gás. Tá, vamos. Ó, vou abrir e a gente vai correndo, tá? Mas eu acho que o neném não tá aí dentro, não, tá? Não, a gente só fica piscando pra caralho. Acho que não. Acho que não tá, não. Enfim. Ó, vou abrir e a gente vai correndo, tá? Vai. Porque a porta fecha depois de um tempo, beleza? Vai. Tá. Aí, boa. Tá, todo mundo passou. Ó, eu vou... Beleza. Deixa eu salvar aqui nesse monitor. Tá. Eu também. E eu vou... Boa. Eu vou pegar minha comida, gente. Eu vou pegar ficar aqui. Comida? Beleza. Eu vou esperar então. Se aparecer um velho. Já volto. A gente vai ter que correr, Felps. Tudo bem. Mano, tem como aparecer e fazer do nada. Já volto. Mano, mas o velho ele vem do nada mesmo. Cara, se ele aparecer aqui já era, né? Porque é muito apertado aqui. Tem que fazer não. Ah, mas aí tem a animação dele aparecendo, tá ligado? Entendi. Ele vem do chão. Costuma vir do chão. Começa a abrir um buraco preto no chão, assim, uma gosma. O velho peludo? Não. Oh, tô gostando de jogar. Eu gosto desse jogo. É interessante o multiplayer ainda, mano. Que isso, cara? Né? Parece que eu sou mais alto que você. E agora? Oh, deixa eu tentar pular em cima de você, abaixa aí. Eu ia fazer isso agora. Você tá tentando fazer igual no CS? Sim. Nossa, eu pulei. Puta merda, eu pulei agora. O que aconteceu? Você não viu? O monitor piscou e fez um barulhaço. Não. Não vi nada não, cara. Nossa, velho. Pera, esse monitor aqui piscou ou o meu monitor? Piscou, esse aqui. Como assim, o seu? Não sei, não tô na sua casa. Sei lá, tipo... Quer dizer, é RP, né, aqui. É, RP. Olha o Felps. Cara, eu tô com vontade de pegar um pudim, hein, também. Será que eu pego? Ah, vou ficar sozinho aqui não, cara. Mano, a gente tem que revezar toda hora, tem que ter alguém com você. Como assim revezar? Mano, eu tô na cozinha. Tu tem que correr. E ele atravessa a porta. Mano, mas uma hora ele cansa de perseguir. Calma, já volto. Tá bom. Eu tava aqui o tempo todo. Foi. Eu botei errado pra falar. E aí? Oh, o Felps demora, hein? Demora, né? Acho que eu vou descer pra pegar, né? Então... Vim pelo Grêmio. Essa live o afetou, infelizmente. Idiota. Tamo junto, Kazé. Pô, não aconteceu nada quando eu passei naquele fumacinho ali. Ah, é que geralmente tu fica... Não, é que o tempo de piscar diminui quando tu passa lá. Porque é gás no olho.
mais. E? Que barulho é isso? PK? PK, tu vê esse barulho? Oi? Foi? Não, que barulho? Ah! Deve ser algum bicho vindo. Não, mas era tipo, era de máquina, parecia. Às vezes é um SCP máquina. Tá bom. Mano, o Felps foi fabricar a padaria, cara, o restaurante. Ele abriu o PJ do restaurante. Tá no cartório agora. Ouviu? O barulho que eu escuto, que vocês não escutam. Não, não tô vendo nada. Caralho, tem FPS até no monitor do coisa, olha. FPS, como assim? Ali no canto esquerdo, não tá não? Não, tá não. Ah, aqui pra mim tá 200 de FPS, 200 e tanto. Oh, eu vi um negócio piscando de longe agora, um negócio branco, né? É isso? Um último rosto? É. Vou ficar com o olho fechado. Barulho. PK. Ui! Tu tá. Mano, tu tá com medo mesmo? Não, eu tô. Eu tentei se ouviu só, cara. Eu não ouvi, não. Nossa. Cara, eu tenho que te avisar que vai que você é um SCP que você conhece. Ah, sim. Ó, os que costumam aparecer é o velho e o doutor, por enquanto. Depois aumenta. Depois aumenta, pô. É porque tem uma outra ala que a gente vai atravessar. Lembra aquela sala vermelha que a gente precisa de um cartão? É que lá é pra gente acessar outra ala da organização. E nessa outra ala tem mais SCP. Inclusive tem um que eu odeio, que ele é invisível. E tem vários deles. Nossa. E se iniquizar, você morre. Né? Não, você perde vida, mas você vai ficando lento, porque você vai ficar machucado, tá ligado? É bem chato. Como é que eu vejo minha vida? Tem como ver? Você não vê. Só você vê se tá pingando sangue. Mas tem kit médico por aí. Entendi. Eu quero achar o SCP da maconha, já viu? Tem também. Não. Qual que faz o SCP da maconha? Deixa louco. Só que é muito mais forte. É uma maconha, então, basicamente. É. O Chosen. O Chosen. Vou colocar uma tela aqui pra ver se pisca um negocinho branco. Fica olhando. Fez barulho quando piscou pra você? Ai. É um SCP esse. O velho! O velho aqui! Não. Tchau, Felps! Meia pau. Voltei! Não! Não! Felps! Felps! Ele tá indo aí! Felps! Ele não. Tá indo aí! Ele não tá Felps, vindo aqui ele não! Tá em mim, velho. Ele foi em você, Felps, não foi em mim! Velho, tá aqui, Felps! Mano! Ele tá indo atrás de você! O craninho! Ele vem em mim, não! Ele atravessa, né? Ele atravessa tudo! Ele atravessa, fudeu! Tô lupando. Eu tô lupando, pera, cadê vocês? Alô? Bora. Gol! Não! Gol! Mano! Vem! Eu dei o loop. Eu tô ouvindo o velho. Eu lupei ele. Mano, vocês ouviram? Eu tava ouvindo a música dele, mano. Mano, Felps, ainda bem que você apareceu, cara. Porque a porta fechou, mano. Ah, não, fui eu que fechei a porta. Eu apertei pra abrir, eu achava que eu tava... Ó, aqui tem um SCP que é uma chave azul e um anel, se eu não me engano, ou é aqui.
E tem a máscara de gás aqui também. Felps lupou ele? Conta aí, como é que foi? Eu fiquei... Felps? Eu fiquei girando. Eu dei umas voltas. Mas ele tava... ele parou de ir atrás da gente e foi em você? Aham. Uhum. Eu acho que vocês ficaram muito longe. Aí ele virou em mim. Tem alguém machucado... alguém machucado entrou aqui, hein? Pisca sempre antes de entrar, tá? A gente porque tem que... a gente não tem acesso. É, a gente tem que pegar cartão. Tem cartão. Mano, velho, o Felps apareceu bem na hora. Como é que foi, Felps? Mano, então... eu coloquei o prato na mesa. Caralho, pera aí, a gente deu a volta. Isso eu... parece então, que sim. Não, se deu a volta, lembra do corpo caindo aqui? Tá até aberto aqui. Ah, então. Ah, vou mandar por aqui. Vamos pro outro lado. Mano, tu botou o prato aí e o velho tava saindo do chão. É, então, eu fiquei, caralho, nem a pau com o timing dessa merda. Caralho, que louco. Nossa, deu um negocinho de novo aqui, mano. Mano, é então, tem que... vamos retão. É, retão? É, aqui, ó, desse lado. Ah, é, vamos ver. A gente vê. É, a gente vê dali, né? O nenê pode estar pra cá, mano. Pisca antes. Ah, não, a partitura é aqui, ó. Ah, no outro... eu não sei o que é no outro, porque eu não tinha aviso. Não tinha aviso no outro, não sei o que pera, é. Pera, a gente veio daqui. A gente veio aqui. Ô, oh, caralho! Tá, a gente veio daqui. Então, pera aí. Mano, mas que porra! Porta aberta, porque com a porta aberta, a gente sabe onde que a gente já passou, cara. É que o nenê passa com a porta aberta, né? Então, o nenê passa, cara. A gente precisa de um cartão pra mim aqui. Aqui é novo, pelo menos. É, aqui a gente não veio. Nossa, que jogo escuro, cara. Euclides. Ih, aqui eu sei o que é, hein? Ih, é o corredor. Ai. Pera aí, vamos ver como funciona. Fica aí. Vocês travaram. Alô? Eu caí? Alô? Que é, já tá no alô, CD. Alô? Ih, caralho. Eu tinha caído, aqui, tinha caído. Ó. Voltei, voltei. Aqui travou tudo a voz também. Nossa. Ó, oh, mas fica voltou. Aí, fica aí, fica aí, fica aí. Deixa eu ver o negócio. Achei pilha. Peguei pilha. Ih. Hã? Tá. O que aconteceu? Felps. Felps. O que tá acontecendo? Você tá voltando. Felps, você não consegue. Você não consegue. O que tá acontecendo? Vou abrir aqui. Tenta você, tenta você ir. Tenta você ir. Caralho, vocês me assustaram. Viu? Ai, caralho, viu? Vocês aconteceu? Me assustaram. Ah, tem um cartão aqui. Tem um cartão nível 1. Ai, boa. Pega aí, pega aí. Pega aí, pega aí, pega aí vocês. Pera. Ah. Só peguei. Só pega. Ah. Como é que sai disso? Eu saí? Né? Não, peraí, volta aqui, volta aqui, volta aqui. Pera. A gente tem que voltar mais um pra vai, voltar vai indo, fato. Vai indo pro lado aí, eu quero ver se como que fica indo essa visão aqui. Mano. Pra cá, pra cá? Não, qualquer um, qualquer lado, vai indo reto. Tá vendo, Felps? Fica mudando aqui dentro, fica mudando, fica mudando. Fica mudando. Mano, vai quebrar fica o aqui. Jogo. Não, fazer fica aqui, isso. Ó, fica aqui, fica aqui, fica aqui, ó. Olha as estantes aí, ó. Fica olhando a estante. Tá. Tá vendo? Mudando? Não, tá normal aqui. Ué? Pera. Ah, aqui você apareceu. Ah, você voltou. Você voltou de novo. Ué, mas tava mudando pra mim. Aí, ó, fica, não fica mudando? Não. Pra mim fica mudando, ficou colocando vaso, aí aparecia um papel, aí aparecia um vaso. Nossa, aqui tá de boa. Vamos andar aqui, ó. Não? Em qual? No multiplayer é esquisito. Aqui, ó, a gente não vem aqui. Ih, deu um load, hein? Onde oi. Que tá indo? Nossa, tava vendo aqui o que era. Você aqui. Tá fechando? Deu load aqui. Deu load porque a gente saiu do loop, do TP ali. Ih, que música é essa? Verdade. É aleatória as músicas. Nossa, aqui embaixo tem aquele SCP que imita a voz, tá ligado? Nossa, que vamos ali falando. Depois? Seria muito foda se a gente achasse então, o... Como acho... que ele chama? Como que ele chama a bolinha? Ah, o Eric? Que isso? Ih, caralho, que susto! Não que pisca, susto, não pisca. Susto, mano, eu pisquei! Todo mundo vi. Vamos, que Felps, susto, a gente consegue porra. Passar. Eu sei, mas e o gol? A gente tem que buscar ele. Ele se foda. Tô brincando, vamos. Mano, que susto. Mano, pior que eu acho que... Mano, falei que tem que fechar as portas por causa disso, mano.
Não, mas o Gol chegou no lugar novo e tinha o Nenê lá. E ele foi de costa. Mano, por isso tava uma música absurda. Deve ser isso. Ah, é quando ele faz dar uns jumpscarezinhos. Ah, eu lembro daqui, ó. Tá. Será? Ah, mano, não sei. Não, não era aqui, não era aqui, aqui, não era aqui. É aqui, ó. Aonde vocês salvaram a última aqui. Vez? Depois do véio. Ali, ali, ali. Oi, ó, oi, achei que você tá se cagando de medo. Mano, tu entrou de costa pra porta, cara. Não sabia, cara. É mal. Bem engraçado. Cadê o Felps? Mano. Comendo. Tem que pariu, hein? O que você tá fazendo? Porra. Comendo? Comendo o quê? Vai. Comendo o quê? Rap. Comendo porra. Rap. O gulash tá parado. Tá bom. O véio apareceu. Onde que eu morri? Aqui. Foi ali que eu morri. Tá com... Com keep inventory? Tá. Tá? Beleza. Eu tenho um cartão e uma pilha. Ai, ai. Oh, pisca ai. Antes. Pisca antes e abre a porta, beleza? Pode ir, já pisquei. Era ali, não era? Puto. Tá, era ali. Fica olhando aqui nessa direção. Vem junto, que aí se tiver mais gente olhando, é inofensivo. Tá, alguém abre aqui. Ele sumiu. Tá. É ali que abre, abre lá, abre é lá, que abre lá. Pisquei. Tá bom. É, pisquei também. Tá, ele não tá aqui não. Tá aí dentro? Não. Tá. Pisquei. Pisquei também, que não é pode. Boa. Se eu não me engano, aqui tem um lugar que tem kit de primeiro socorro. Tá aberto aqui, ó. Tá aberta essa porta já. É gente, será? Mano, pera, te deu uma volta? Não, essa aqui já tava aberta. Ah, já? Deixa eu fechar. Ó. Ah, hoje é o dia da pizza! Hoje? Pisquei. É, ó. Caralho, deu até vontade, hein? Uma pizza, hein, mano? É hoje. Mano, tem dois lugares de choque. É, vocês querem? O que tem um corpo ou o que não tem? O que tem um corpo. Tá, vamos. Já sabem, né? Pode ir, boa. Pode ir. Ah, isso aqui o velho. Se você passar por aqui e o velho estiver atrás de você, o choque pega nele. Mata ele? Não. Não mata, mas ele some por um tempo. Acho que não dá pra matar ele. Não. Tipo. Mano, de novo esse lugar. Mano, pera. What the fuck, velho? Me caiu. Alô? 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 O velho. Fudeu tudo. Felps, o velho tá. O velho, cadê o velho? Ele levou. Felps? Oi. O que aconteceu? Oi! Caiu, eu caí do server. Eu tô muito confuso, calma. Mano, o velho tava spawnando em cima de você. Não, tava spawnando em cima de você. E o velho sumiu. Pra mim, tava spawnando em cima de você. É? Eu vi 30 Felps ao mesmo tempo, cara. Mas aí, tipo, só caiu o server, mas não caiu a live. Tá caindo o server só. Mano. O velho pegou o Felps aqui, mano. É o velho. É o Felps 2 agora. Mano, a gente já veio aqui. Vamos voltar lá. Ah, vamos na máquina de melhoras. Boa. Agora a gente tem que ser. Não, a gente tem que ser sorte pra ver o cartão foda, né? É verdade. Vai um de cada vez. Não precisa todo mundo ter o cartão. Acho que é aqui. Calma. Eu acho que é atrás, na real. Não, era o primeiro, a gente não viu antes de entrar nessa sala. Foi a primeira sala que a gente viu, praticamente. Mas a máquina a gente achou no começo. Mano, deixa eu fechar essas portas que eu acho que vai. Não, mas o começo não é pra lá? Eu acho que o começo é pra cá. É, tá, vamos. Então vamos. Fica esperto com o neném, hein? Fecha eu aí. Eu acho, mano. Né? Calma. Máquina de melhoras. Melhorinhas. Fecha a porta.
Boa. Aí. Mano, precisa de um nível 2 ou maior, cara. Ô, caralho, viu? Então, peraí, vamos tentar usar esse nível 1 pra entrar em algum lugar. Lá então, no antes aqui. Bora. Eu lembro que tinha aqui, né? Se eu não me engano, dá. Vamos ver. Era reto? Virando aqui, eu acho. Não, era aqui, né? É, acho que é. Era aí. O multiplayer era o próprio SCP. Então, garantes... mano, puta que pariu. Fica caindo, serve. Talvez seja aqui. Nível 3 ou maior, cara. Ah, então era aí que eu tava achando. Porra, onde é nível 1? Nenhum lugar, né, mano? Se é nível 1 no SCP, foda-se. Aqui é Seed, cara. Sim. Olha que é Seed. Pô, realmente. Quer a sala vermelha? Aqui não, aqui não tem nada. Ah, se eu não me engano, o velho te puxa. Tem algum rolê assim. Dá pra gente ter salvo, inclusive, naquela sala vermelha. Ó! Oh. Salvo aqui. Passar correndo, se foda. Bora. Vai. 2, 3 e... Você fechou. Pera, eu fechei. É. Abre aí, então. Vamos? Ah, caiu de novo, mano. O que tá acontecendo? Cai o server, mas não cai a live. É porque no single player ela fecha... Ela... Aí, deixa eu ver se... caiu de novo. O crânio tá aberto! Sim, aqui tava aberto já. Ah, uma máscara de... tem uma máscara de gás aqui. Recomendo o crâninho, pegar, viu? O crâninho. É que você já crâninho, pegou, o crâninho. Nível 3 ou maior, hein? Ô, vou salvar aqui, hein? Porque aqui é uma área nova. O inventário é... Tab. Não tenho nada no inventário. Zero coisa. Peguei a máscara. Pra quê, mano? Ô, a máscara é boa, cara, pra ser melhor. Pera, deixa eu ver aqui. Não. Ou não? Não. É que tinha duas. Tá, fechou. Abre aí. Ô. Vai. Beleza. Mano, eu sinto nada. Muito agitando nesse círculo, cara. Ah, mas a gente tá mesmo. Aqui. Será que abre olha aqui? Aí. Foi a primeira vez que o velho apareceu, mano. Ah. Esse abre. É, com certeza. Aqui é nível 3. Oh, caralho. Caí de novo. O que é a estamina do olhinho? É pra piscar. Voltou. Alô? Susto. Ah, tá. Oi. Tinha caído. Tá, tô tropeçando aqui. Tudo. Tinha que ter um mapa pra eu marcar. Caralho, mano, a gente deu uma volta muito agora. Se bem que agora. Eu sou prisioneiro, né? Então. Calma, a gente... Aqui em cima não tem aqui alguma é coisa? Aqui é o começo, mas não tem outro lugar pra ir? Aqui, ó, desse tem lado. Nada. Aqui. Não, pior que não. Não abre isso. Lá em cima também não? Não. É, tá trancado. Quero só fazer umas melhorinhas, cara. Deixa eu ver se tem algum item aqui. Caralho, que susto, porra! Como? Que aconteceu, que eu mano? Eu vim correndo igual um louco? Não, fez um... Foi pra cá? Um bagulho de erro. Cara, vamos ter que ir lá no bicho que imita a voz, mano. Aqui. O que é esse aqui? Ah, calma. Aqui tem um nenê, se eu não me engano. Fica esperto. Tô olhando. Não para de olhar, tá? Vou pegar o cartão. Peguei o cartão. Fecha a porta. Fecha a porta. Beleza. Fechei. Eu peguei um cartão nível 2, gente. Boa, moleque. A máquina é onde? O nenê tava do seu ladinho, mano. Fecha aqui, ele abriu. Tava, então. Abriu, fecha. Mano. Ah,
Aí. Boa, boa, boa. Aqui ele precisa de um cartão pra abrir, né, mano? Boa, boa. Finalmente. Nível 2, então. Tá, onde que era a máquina mesmo? Mas a máquina não é nível 3? Ou é 2? Não, é nível 2 a máquina. Ah, então beleza. É. Foi. Corre. Corre, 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 corre. Veio aí, vai, mano. Vai. Reto, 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 reto. Vem vindo, vem vindo. A máquina é mi, cara. Que raiva, mano. Aqui não tem. Aqui não tem choque, não. Não é aqui. Ih, caralho, tá muito aqui, mano. Reto. Reto tem choque, não tem? Aonde é choque, velho? Acho que tem. Pera, ele ou tá era pro outro lado, tá vendo? Ele tá assim. Tá assim. Corre, corre, corre. Corre, corre. Não tem mais choque, mano. Acabou o choque. Pera. Era pro outro lado. Ele tá vindo ainda? Meu Deus, fudeu. Fudeu, cara. Abre essa porra. Abre, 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 abre. Abre essa porra. Abre essa merda. Vem, vem, vem. Meu Deus! Vem, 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 corre, vem, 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 vem. Ai, nem, nem, atrás de você, corre! Mano, não consigo abrir. Abre, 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 abre. Tá, estamina, estamina. Corre, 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 corre. Tá aberto já, já tá aberto, já tá aberto aqui, já tá aberto, não aperta. Tá aberto. Vem, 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 vem. Mano, que eu já até nem lembro onde é, mano, a porra do negócio. Mano, vem, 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 aqui, aqui. Essa porra, ai, Kiki. Eu fui pra trás! Eu fui pra trás, mano. Deu um choque, eu mandei pra trás e morri. Eu fiquei rindo, fiquei rindo. Vamos voltar porque tem a maquininha, cara. Pera, onde que o Felps tá, mano? Salvou no lugar. Dá TP, Felps. Dá TP, Felps. Alô? Alô? Felps, a gente vai se Oi. Matar pra ir até aí, tá? Não, eu tô aqui. Ah. Vocês não querem voltar? Vocês estão me ouvindo duplicado? Mano, eu tava longe. Eu tava longe, velho. Eu tava longe, mano. Nem a pau. Ele só parece deitado. Eu tava longe. Morreu com Tesla, tá ali embaixo, na esquerda. Aquele carro lá. Tesla, filho então, da... Mano, não é, não é pra esse lado? Felps, olha você eu. Consegue, Felps. Não é, não é desse lado aqui, você é máquina. Consegue. É, é, é. Então vem. Vem. Aí, que é fácil. Tá vendo que é fácil? E o velho indo o choque derreteu ele. Derreteu? Boa. Derreteu ele. Mano, esse velho, mano. Vou te contar, hein. Tomar no cu dele. Nossa, mano. Se fuder ele. Tô com medo de ter um nenê, velho, uma hora. Vai ter, vai ter, aí, vai ter, mano. Mano, certeza. Vai ter, vai ter. Pisquei já. Mano, que raiva que quando o velho apareceu, porque eu olhei a sala do negócio, mano. Eu tô andando meio tonto. O Felps, pô, o Felps lupa o velho que é foda e morre pro Taser. pro Tesla, mano. Né? Pro Tesla, tava escrito Tesla. É, mano, tem que ter um ponto fraco, né, velho? É aqui. O Tesla é meu arqui-inimigo. Tão preparado? Tão preparado? Odeio eletricidade. Só fecha a porta, por favor. Fecha aí, fecha aí. É, manda, manda. Boa. Eu adoro a música daqui. Ó, eu vou fazer um teste, eu vou botar o cartão nível 1 primeiro, pra garantir. Só pra ver se... Tá? Não me fecha, por favor. Sério, senão vocês vão perder o cartão. Tá bom, tá bom. Fecha, fecha. Tá, é, eu sei que você não pode botar no very good, very fine. Você tem que colocar no fine só. Aham, aham. Tá. Ah, é, tem que apertar o botão. Vamos ver. Ele vai transformar esse cartão em outro cartão melhor, é isso? É, ele vai deixar o nível 1, provavelmente nível 2 agora. Ou vai virar um cartão de crédito. Tá passando pela máquina. Virou! Virou nível 2. Quer dois? Que eu teste o nível 2 agora? Tenta, tenta. Pera aí, é porque eu acho que... Sabe aquele SCP do canto do olho? Tá aqui? Uhum. Eu acho que eu peguei ele. Eu acho que eu tô com ele. Tá, vou botar no Fine.
Mano, era só um monitor aqui, hein? Ó, tem kit médico. Pega aqui, gente. Cadê? Mais só um. Embaixo. É só um. Ah, é só um que pega? Aham. Uhum. Toma aqui, ó, então. Cartão nível 2, ó. Ah, virou um cartão de crédito. Não dá pra voltar ele? Vamos ver se dá. Eu não sei. Coloca aí, pega aí. Peraí, o cartão de crédito é pra pegar isso aqui? Né? Pega, depois a gente pega faz comprinhas. Pega ele e bota na máquina, o cartão de crédito. Põe lá na máquina. Ô, você quer o kit, Phelps? Não, valeu. Eu achava que era pra todo mundo o item, tá ligado? Não, não, é só um que pega. Bota, botou? Ó, vou piorar ele então. Vai virar um baralho, sei lá, mano. Phelps. Virou 25 centavos. Mano, eu tô com muito medo de botar o cartão nível 2, Eu acho que a gente não... Eu vou tentar botar o nível 2. E se a gente perder isso aí? Acabou, né? Tem outro por aí? Ou não tem como conseguir nunca mais? Deu 4,25 centavos, foda. Foda-se. Eu tenho um dólar, tenho um dólar. Eu tô muito rico. Botei. Vamos lá. Vamos torcer. Mano, se der errado esse Phelps, acho que a gente vai ter que começar tudo de novo. Provavelmente. Por favor. Nível 3. Fui! Nível 3, tá. Ah, e outra coisa. Eu vou dá pegar pra ir até o 5, não aqui, dá? Ó. Eu acho que não, acho que não. Ó, não eu não vou vira ter o Omega gás, alguma coisa? Não, o máximo é 5. Mas, então, mas eu acho que na máquina como. Não dá fazer o 5. Eu acho que dá. Mas eu não sei qual que é a ordem, mano. Só tem um, Phelps. É, então, é meio perigoso. Quem quer ficar com a máscara? A máscara, quando você tá usando, você corre pra sempre. Pode ficar você. Não quero ficar nada, não. Não, relaxa. Tá. Isso aqui é quando vem, aparece. Bora lá, então? Bora. Pisca aí. Agora a gente tem nível 3, né? Deu loading. Nível 3, nível 3. Que, inclusive, pra entrar no crânio é nível 3, hein? Crâninho. Quem vai querer? Quem que é o... Quem vai querer? Quem que quer a experiência do crâninho? Qual que é o do crânio, mano? O Gulat, eu acho que devia ir lá. Vai ser o Gulat, então. Então. Eita! A máscara de gás aqui, ó. Ó. Tem um anel também aqui, de Jade. Uhum. Ih, peraí, esse aqui não, mano. Esse aqui é a enciclopédia de todas as doenças, Gulart, cuidado. Cuidado. Quando você lê a doença, você pega ela. Ô, alguém pega esse aí. Alguém pega esse aí pra gente fazer uma bagunça mais tarde. Peguei. Sim, opa, baguncinha na chave, esse mano. Esse aí. Mano, pelo amor de Deus, fecha essas fotos que o neném vai vir, cara. Nenê vai ficar com inveja que a gente tem a chave. Então. Ah, esse aqui é o quê? É uma joia esse aqui, se eu não me engano. É, então tem um documento não tá aqui. Ali, ó. Inclusive o rastro de sangue é pra ir, hein? Ih! Ih, esse aqui é bom, hein? É o anel que cura, esse né? Esse aqui é importante. Quem vai pegar? É o anel que você fica imune, mas você fica cansado. Peguei ele. Ele é bom pra... porque a partitura não te influencia, tá ligado? Só entra na partitura, né? Sim. Não, mas você tem que entrar lá. Lá tem uma mãozinha pra abrir porta. É, a enciclopédia eu posso pegar sem ler ela, né? Pode, só pra levar ela. A gente melhora ela, aí boa. Vira o livro de todas as curas. Porque aí eu acho o monitor e eu quero ver a doença que eu vou pegar. Quero salvar, cara. É, então. Quero achar o monitor. Tu pode ler ela com o anel, se eu não me engano. É, aqui é o monitor. Ah, mas tu quer morrer. Vamos salvar. Salvei. Deixa eu ver qual que tem. Que doença que eu vou pegar. Leia uma doença. Eu peguei alguma coisa cardíaca. Eu acho que eu vou ter algum... Eu acho que eu vou ter alguma... Já era pra ele ter spawnado, né? Ué, tá esquisito isso. Ah. Eu acho que eu vou...
Deixa eu ver mais uma, mais uma. Faz um teste. Ah, não, faz de um novo teste, não. De novo uma, não. Eu não quero morrer. De novo não. É isso, mano. Ai, mano. Eu vou pedir, vou fazer um experimento com ele. O anel não funciona, pô. Voltei, voltei. Eu acho que, Felps, usa o anel e lê. Joguei no chão. Coloquei, coloquei. Dei. É o mesmo, de novo, mano. Só pega essa página, velho. Página 78. O anel tanca. Não sei, vamos ver. Eu tô com o anel. Tá de boa até agora? Acho que sim, eu vou tirar. Tira ele. Tira o anel agora. Aí você morre. Ó, tá aqui aí no chão. Peguei. Pegou? Pegou? É, não morri, hein? Ah. Ah, então anel, beleza. O anel tanca, mano. Boa, o anel é foda, mano. Vou manter ele aqui. Boa. Salvar aqui, né? Se foda. Ô, oh, dois infartos foi foda, velho. Dois infartos seguidos. Caralho, mano, não aguento. Anal foda. Ih, o Goulart acho que vai ser a cobaia, mano. Verdade, ele tem um craninho. Vai, Goulart. Mano, o que que isso acontece? Fala pra mim. Vamos salvar aqui antes, ó. Salva aqui, ó. Aqui, aqui, ó. Morre, mas morre. Esse aqui parece não dá. Ah, não, tem que deixar apertado. Tem que segurar. O quê? Clickable. Tem que deixar apertado, que aí você, você consegue. É só você tocar no crânio, tá? Vai lá, Goulart. Ele só sumiu. Ele só sumiu. Cara, a gente vamos pra nem lá. Escuta vamos ele. Vamos pra lá, vamos pra lá, vamos pra lá. Oi, oi, tá me ouvindo aí? Cadê você? Pera, onde você tá? Ele tá dentro. Será que se eu entrar lá eu encontro ele? Vamos tentar? Vai lá, vai lá, vai lá. Vamos. Vai, vai, vai. Espera, vou deixar o cartão com você, pra garantir. Vou deixar as coisas importantes com você, pra garantir. Peguei, peguei. Caralho, esse aqui não vai ser. Saca, eu tive que deixar uma moeda no chão. Caralho, tu tá aqui também. Eu tô, mano. Ai, mano, isso aqui é... Você leu a notícia? Não, não, não. Aqui, ó, leu o papel. Ih, abriu ali. O Olavo. Encostaram no Olavo, mano. Pô, eu não sei ler, eu não sei tô ler. Confuso. Tô, eu não sei o que tá acontecendo. Ué? Eu saí? Goulart! Oi, oi, oi. Tô aqui, tô aqui. Tá me ouvindo? Ok. Vamos entrar onde aqui. Onde vocês estão? A gente tá dentro do crânio. Estão em cima de mim, eu acho. Oh, abre aqui, ó. Ei! Mano. Queria me tirar, cara. Caralho, tô muito louco. Ih, soldado. Ih, soldado. Nossa, nossa. Estou muito maluco, mano. Caralho, cenourinha, tô bem louco. Mano. É que a gente tá vendo a memória de alguém. Morri. Foi. Oh. Foi muito boa a trip. Cadê o Felps? Ah, mano, o Felps sumiu com meus itens, cara. Porque eu esqueci do Keep Inventory. Oh, qual que é desse crânio aí? A gente vê a história de uma mulher que morreu. A gente vê uma história de alguém que morreu num. Acho que tipo num genocídio, alguma coisa assim, tá ligado? Felps, foi muito boa a trip, ai. Viu? Ah, ele tá dentro do crânio, é por isso que ele... O que, mano? Bateu, moleque, bateu tudo agora. Moleque, bateu foda. Bateu tudo, mano. Nossa. Bateu tanto que ele não tá nem aqui. Nossa, mano, senhora, tá eu tô em outra dimensão, moleque. Caralho, puta merda. Nossa. Oba. Fala aí. Oh, a trip foi boa? Foi boa, mano. Tá bem,
Fui pra outro lugar, mano. Aí, Felps, que eu fiquei com medo. Mano, eu achei que tu tinha morrido, cara. Vocês não querem. Vocês não querem algum item, não? Tipo, uma máscara, um kit? Não. Tem mais algum lugar que a gente não foi? Tem mais. A partitura a gente não foi lá ainda. É verdade, vamos lá. Vamos lá. É por aqui? Eu não lembro. Puta, não, a gente veio daí. Tem uma pra. A gente veio daí. Certeza? Você vê que a gente anda em círculo? Aham. Uhum. Pera, agora eu não sei. As moedas acho boas. Acho que não. Eu acho que é pro outro lado mesmo. É que eu deixei minhas moedas aqui no chão, mano. Pra cá? Ah, tu tá. Peguei as minhas moedas, mano. Moedas no chão. É, eu deixei um dólar. Mano, tu pode usar essas moedas na máquina de café, cara. Verdade. Cadê ela? Mano, eu quero achar o. Como que chama a bolinha de carne? Não é de carne, é de novelo de lã, não é? Não. O Eric. Eric! Eu queria achar o Eric, mano. Eu falei. Mas não. Ele é mais no final do jogo. Ah. É na máquina de café, inclusive. Dá até. Veio! Aonde? Mas onde? Tá no chão, saindo ali na porta, na porta. Puta, vamos, corre vamos, então. Vamos só correr. Cadê o choque? Fecha a porta, não esquece de fechar a porta. Cadê choque, meu pior inimigo? Mas se aparecer o nenê e o velho, aí é uma merda, cara. Combo da merda. Atrás. Corre, corre, pera, corre. Parou de vir? Parou o caralho. Onde tem choque, mano? Não peca correndo infinito, vai tomar no cu. Mano, corro pra caralho, mano. Ai, tá vindo, ih! Cara. Ih, tá? Ih, caralho, é novo, fudeu. É mas ele tá aí. O velho tá aqui aí. Dentro. Que isso? Cadê ele? Alô? Cadê ele? Ai, caralho. O nenê tá aqui. Ai, o nenê tá aqui também. Não. Ah, o nenê tá aqui, o nenê tá aqui, o nenê tá aqui também. O nenê e o velho. Falei, porra. Cadê o velho? Ali é novo, ali é novo. Ali que a gente tem que ir. PK? Cadê o velho? Parou, eu acho. É, eu tô. É porque. Não, ele tá aqui, eu tô ouvindo a música dele. Ali, ele! Ali, ele. Vira aqui, vira aqui, vira aqui. Quer que eu puxe ele? Eu vou tentar puxar aqui ele. Aqui é a partitura. Aqui, aqui, aqui. Choque, choque aqui, porra. Mas ele não tá em mim, né? Não. A gente se separou. Alô? Alô? Cadê todo mundo? Eu tô no lugar da pizza. Alô? Alguém? PK, Goulart? Ei! Alguém tá aqui? Alguém? Eu tô sozinho. Alô? Alô? Alguém? Tô escutando o Goulart, eu acho. Goulart? Oi. O PK só sumiu pro outro lado. Eu tô perdido dele. Ah, meu Deus do céu, cadê o PK? Será que ele tá voltando? Porque a gente, aquele lugar que você morreu é um lugar novo. Eu andei tudo aqui, não tinha ninguém, aí me matei. Mano. Aqui é o lugar. Aqui é da onde a gente veio. Puta, eu não sei, mano. Não, mas é que é ali atrás mesmo, né? É, vamos ver. Ó, o velho tinha aparecido aqui quando a gente saiu correndo. PK? Cadê essa linha nova? Então, é pra cá, é pra cá, é pra cá. O volume do Goulart tá baixo. Eu coloquei no 100% tudo, gente. Eu não posso fazer nada. Se eu aumentar, vai ficar muito alto o jogo em si. E aí eu não consigo escutar nada. PK!
Ai, caralho, onde vocês estavam? Você que saiu correndo errado. Você morreu? Eu não vi. Eu não morri. Não, eu tava puxando ele. É que eu achei, eu tinha achado... Tu morreu também? Eu tinha achado, não, eu tinha achado o raio, só que aí você foi pro outro lado. Então, é, foi porque eu não queria que ele fosse em você, porque a minha estamina era infinita. Eu sei. Vai, vai, vamos lá. Mano, aonde é o lugar foi novo? Foi muita cena de filme isso. Foi muita cada cena um foi de pra um filme lado, isso. Mano. Eu achei vários lugares novos. Tá, onde? Vem cá, go. Ô, a partitura tá aqui, ó. Eu fui pausar pra me matar e apareceu, parei de se esconder na minha tela, assim, e tirou meu pause. Existe isso? Não sei. Não sei do que você tá falando, não. Partitura. Tá bom. Vamos lá? Fecha aí, vamos. Por favor. O que pode entrar aqui? Não pode entrar aqui, não, mano. Abriu. Felps, não? Tá louco? Abriu. Felps. Tô indo pra trás, para pra trás. De ir lá, Felps. Pera. Ah, tá. Eu vou... Quem... Não vai pra frente, mano. Não vai pra frente, não vai pra frente. Felps, não vai pra frente. Eu não o consigo, boneco vai mano. Sozinho. Ele tá indo sozinho, ele tá indo sozinho. Vou lá, tipo, Felps. Ele tá querendo muito ir. Felps, eu vou pronto, te dar o anel, você consegui. Pega... Não. Felps, eu vou pegar... Eu vou te dar o anel, você pega a mão, tá? Eu tô indo aos pouquinhos. Felps. Tá, coloquei, boa. coloquei o anel. Põe o anel. Boa. Ok. Vou esperar, go. Essa partitura é tão fica bonita. Aqui, essa partitura é tão bonita. Ela é tão linda, essa partitura. Vai lá. Ela é, né? Essa partitura, mano. Caralho. Mas essa mão é mais bonita ainda. Ué, não consigo pegar a mão. Ah, peguei. A mão, né? Peguei. Mano, eu acho legal que abre sozinho, mano, essa porra. Pronto, vamos subir. Aí, boa. Pra que serve boa. A mão mesmo? Pode ficar com o anel. A mão é pra abrir umas Felps, portas. Felps, completa a partitura, Felps. Tô isso aqui, ó. Tô anel. Não, só eu vou ficar com item. Até eu pego. Pronto, coloquei o anel. O Golat pegou. Ah, mas o fato de colocar o anel que fica cansado. Eu dou. Né? É, tu não pode ficar usando ele toda hora, não. Aqui tem outro. Oh, primeiro vamos no do Nenê, ali onde tinha o Nenê. Vamos, depois a gente vamos. Vem aqui, porque aqui, quando a gente vem, aparece o doutor, cara. Ah, tá. É melhor não. Tá bom. Aí, por que vocês abriram isso? Ué, não é pra lá? Deixa fechado. Não, é pra cá. A gente veio daí. Eu sei, mas eu pensava que era pro outro caminho dali. É reto agora, se eu não me engano. Porque eu imagino que a gente tenha corrido reto quando vai aparecer. Ah, aqui. É. Cuidado com o Nenê. Tem um cartão nível 1. O Nenê 1. Tá aqui, porra! O Nenê aqui, caralho! Aqui, ó. Ele tá do outro lado, cara. Ele tá olhando pra gente, mas só. Mas tava aberta a porta. Tava aberta. Mas ele não vem pra cá, vem? Tem um cartão nível 1 aqui, quem quiser. Ele... Ah, não sei. Tava aberta. E caralho, eu vou piscar. Ele andou, eu pisquei. Ah, ele andou um pouquinho. Tem que ficar dois aqui, mano. Ele tá um pouquinho se pro lado. Se quiser, ali. Tem item ali, ó. Pega lá. Tem um cartão aqui, se vocês quiserem. A gente tem que achar o monitor, tem monitor aí dentro. Ali, ó, eu vou piscar, não, eu vou piscar. Tá, ele ficou parado. Pega aqui, ó. Meu Deus do céu. Usa a minha, você quer a minha, que corre pra sempre? Ah, meu Deus. Eu vou piscar! Sim, mas a minha máscara de gás, eu usei melhorinhas nela, tá ligado? Meu Deus, mano, que tenso. Aí você corre pra sempre quando você usa ela. Eu vou piscar, mano. É só quando o velho aparece. Eu vou piscar! Pega esse cartão. Fala mais uma vez. Já pisquei. Ele andou. Pega esse cartão aqui, alguém? Ô, eles têm que trocar o Nenê com esse formato, né, mano? Senão eles vão tomando processo. Será? Não pode mais usar o Nenê assim. Que isso, Gulart? Que susto, porra! Bem na hora que eu pisquei, você entrou no seu modelo. Nossa, que susto, velho. Tá, vamos passar reto. Vocês vão pegar esse cartão aqui ou não? Não. Pega você. Eu já tenho. Fecha aqui. E aqui é o cantinho do olho, hein? Entrou que fudeu, viu? Já era. Já era. Eu já ouvi ele. Ele tá aqui. É, eu ouvi um... Você vai começar ele a tá ver no cantinho. No cantinho do olho você vai começar a ver o negócio. Boa não. É um bicho muito rápido. Ah, salva aqui, ó. Salvei. Pelo menos a gente não morre pra ele. Ele só é legal. Isso é chato. Legal. Tem um walkie-talkie aqui, velho. Que é isso? Um rádio? Alguém pega aí. O que você tá fazendo? Você tá procurando comendo. Ele? Ele!
comendo ele. Ele tem que ficar parado. Fica. Aqui. Mexe pros lados. Mexe pros lados. Mas é só ver, é só às vezes. Ele... É, então. É porque ele é muito rápido e a gente não. Ele sempre tá num ângulo que a gente não vê ele. É pra sempre. Não vejo nada. O véio, o véio! Tem véio. É. Só tava querendo zoar. Se o véio aparecesse agora, ia ficar. Ia achar bem chato. Nenê. Nenê tá aqui? Saiu. Aqui embaixo tem uma carteira, cara. É mó bom, carteira. Dá pra botar as moedas na carteira, eu acho. Você? Ah, eu vi. E eu ganhei uma conquista. Corner of the URI. Agora? Aqui, ó, a carteira, ó, Phelps. Tem mais moeda. Eba! Ele tava aqui, mano. Mais moeda. Ih, mano. O que é? O bichinho em cima de você, mano. Igual um maluco. Pera, você não vai pegar a moeda aqui, não? Ah, tá. Tô colocando na carteira as moedas. Boa. Pronto. Dá pra você botar os cartão na carteira também. Eba, muito dinheiro. Tá, a gente tem que avançar. Tem um cartão ali, se quiser, na direita. Vou pegar, então. Sim, sim. Mas a gente tá avançando, a gente tá em lugar novo. Não, mas e depois aqui? Porque aqui é o final, a direita, é... não é? É... A gente não passou, a gente passou reto. A gente tem que ir lá reto. No... Não, aqui, ó, aqui, ó. Aqui... A gente veio aqui daqui? Aqui reto, ó. Pera. A gente já veio aqui. Ah, aqui que é o corredor. O doutor, ó. Ah, é o doutor agora, tá. Uhum. Tá, ó. Só não deixa ele pegar vocês, qual tá? Que é o nível pra gente passar naquela porta? Eu vou colocar a máscara. Que é. Que acho que é 4. Que divide. É 4? É 4 ou 3. Mas. Eu acho que é 4. Pera, não é o doutor aqui não? Ah não, aqui a gente entrou. Então não é aqui não. Aqui tem um GPS, ó, quem quiser. Ah não, mano. GPS sempre manda pro lugar errado, velho. Tá. Aqui é onde tinha o nenê, né? Eu achei que era aqui, mano. Uhum. Tá, vamos aqui então que você falou. Não? Onde? Mais ou menos aqui. Fecha a porta. É, eu tinha falado pra vir aqui, mas aqui, aqui é o corredor infinito. Ah. Ah, às vezes tem um lugar que a gente... Ah, aqui. É aqui que é o doutor. Achou. Ah, tá, nenê. Cuidado, hein. O nenê tá ali. O nenê. Fecha a porta, cuidadosamente. Caralho, cuidado, pegar, cuidado. Pronto. Calma. É, aí. Só não ir ali, tá? Quando o doutor... Mano, o doutor vai aparecer nessa merda, velho. Cara, sigam meus passos, tá? Se o nenê subir aqui enquanto o doutor tá aqui, fodeu. Fodeu. Ó, tá vendo ali atrás da janela? A gente tem que botar os dois negócios on, se eu não me engano. Ou é só um que... Acho que é só um. Ih! Música. Ele já tá vindo! Quem que abriu isso aqui? Vai, dá on. Colocou on. Abri, já dei. Calma, ele vai vir, vem, me segue. Vem pra cá. Ele vai aparecer no meio do corredor aqui. E a gente corre. E dá pra ele. Ele. Ali. Ele tá parado, travou. Travou. Tá travado. Ali. Ele travou, tá batendo o cara. Tá fazendo a mãozinha. Corre. Vai. Nenê fez duplo. Mano. Eu vou morrer. Ai, caralho. O nenê fez double kill, moleque. Que nenê foda, mano. Que nenê foda, fez double kill no negócio, mano. Ai, caralho. Caralho, moleque. Caralho, mano. Nenê não para de vir atrás de mim, mano. Tá porra, mano. Agora fodeu porque eu não sei onde eu tô indo. Ah, legal. Tô na máquina. Alô, gente? Alguém? Alô? Nossa, filho. Mano. Nenê, mano. Nenê levou os dois, mano.
Alô, gente, alguém? Alguém? Ih, tô morrendo pro SCP-49. Amigos? Alô? Alô? Caiu o Discord? A gente não tá usando o Discord, a gente tá usando o VoIP. Alô, alguém? Eu vou ter um treco, mano. Amigo. Alô? É aqui que a gente precisa ir. Quanto que precisa? Ah, aqui não fala. Pelo menos não fala agora. Pecado de saber. Cadê os amigos? Amigos! O FPS foi pra nenhum. Amigos? Alô? Ah, não, nem a pau! Filha da puta! Caralho, mano! Porra, foi essa? Mano, que isso, amigos? Alô? Caralho, moleque! É aqui que ele... Alô? Alguém? Mano, que merda! Vou descer aqui. Alô? Alô? Acho que eu não devia ter vindo aqui, mano. Alguém? Vou subir, mano. Alô? Pizza? Pizza? Alguém? Alô? Alguém? PK, Gulart? PK, Gulart, alguém? Alô? Eu escutei porta. Não são vocês? Alô? Alguém? Por favor. Não? Nenê? Velho? Alô? Alguém? Ei! Ei! Oh, oh! Oh! Ei! Ei! Alô? Todos se foram, mano. Todos se foram. Alô? Alguém? Não?
Vem cá, Goulart. Alô? Alô? Não? Não, não. Nada. Vocês? Ninguém? Não? Goulart, PK? PK, PK. Alô? PK, Goulart, PK, Goulart, PK, gol, PK, gol. Alô? Não? Ei? Oh? Ei? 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 Ah, ah, ah. Alô? Alô? Ei, alô, PK Goulart. O doutor ainda tá aqui dentro? Era aqui? Era, fechou ali. Alô, ei. Amigos, onde é que vocês estão? Amigões, alô? Ei, amiguinhos. Cadê vocês? Não acho ninguém. Ninguém. Cadê vocês? Amigos. Será que eles estão lá embaixo, mano? Puta que pariu, nem a pau, mano. Não. Ah, meu Deus. Amigos. Amigos, eu já vim aqui antes. Fazer que eles estejam lá embaixo. Ah, meu Deus do céu. O doutor toma choque? Eu acho que não. Acho que ele nem liga pro choque. Amigos! Ah, não, eles estão morrendo por algum SCP, mas eu não sei onde eles estão. Eu acho que eles estão lá embaixo, mano. Alô? Nem a pau. Nem a pau que o velho tá aqui. Era o velho. Fudeu. Alô? Puta que pariu. Da onde ele veio? Ah, velho. Velho. Nem a pau, velho. Porra, velho, é sério. Calma. Ele tá aqui. O véio. Tá vindo ainda. Eu acho que ele ainda tá. Tá. Ah, meu Deusinho. Meu pequeno deusinho. Ai, caralho, vai, meu Deus, corre. Sai, velho, porra. Fudeu. Vou piscar. Caralho. Calma. Eu chamei o elevador. Não. Caralho, mas eu tava olhando ainda, eu tava olhando. Caralho, velho. Tá porra, moleque. Alô? Por favor, eu não aguento mais ficar sozinho, mano.
Puta que pariu, eu já lidei com todos eles, mano. Alguém? Nem a pau, velho. Puta que pariu, mano. Puta merda, velho. Todos eles. Todos eles, mano. Alô? Amigos? Alguém? Alguém? É, pararam de seguir os dois pra ficar atrás de mim, esses merda. Eles gostam muito de mim. Amigos? Não aguento. Alô? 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 Aqui não é, né? Não. Eu devia ter ficado lá embaixo. Lá embaixo tava tão mais legal. 6 FPS. Não, às vezes o jogo só morre. O FPS some. Abriu essa porta. Alô? Tem alguém aqui? Não. Que tinha. Cadê o loading? Alô? Oh, alô, alô. Alô? Gulag estava lá em cima. Ai, deu problema no meu dedo, pera. Ai. Se eu levantar a mão, ele leva. Nossa, mano. Foi o Nenê que respondeu. Alô? Eu tô aqui embaixo, mano. Eu não vou subir de novo, eu não quero. Alô? Alguém? Alô? Oh. Aqui tem cachorro, sim. Aqui tem cachorrinho. Sobe. Que coisa desse. Alô? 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 Não, não, não! Não, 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 não! Não, eu não quero, eu não quero, mano! Tem alguém aqui? Eu não vou subir, não tem como eu subir. Eu vou ficar aqui embaixo. O Nenê tá camperando. Eu falo que tem cachorro. Tem que esconder. Alô? Alô? Alguém? Gol? PK?
Não são eles, mano. Não são eles. Goulart, PK! Go! Mano, eles têm que tirar o neném de lá, velho. Eu tô preso aqui. Os dois estão se matando. Goulart. Oi, tô preso, cara. Eu tô então, fazendo... e o Phelps? Não sei. Mano, eu tô Phelps. Tanto tempo procurando vocês, vocês não têm ideia. Eu o que que aconteceu? Mano, vocês eu não têm ideia. Você também não tem ideia do não. que a aventura que mano, eu fiz também. Mano, todos eles três vieram ao mesmo tempo atrás de mim. Sim, aqui também. O neném apareceu, eu tive 3, 4 ataques cardíacos por causa do neném. eu não vou falar onde eu tô, mas eu tô procurando vocês faz tempo. Ah, só te falar uma coisa, eu acho que você passou pelo subterrâneo, né? Então, eu ouvi o Goulart e aí deu um negócio, por isso que eu não... Eu vi ele... Cara, eu tô preso, eu tô literalmente preso numa salinha, porque eu não tenho keycard e o doutor fechou eu dentro com ele. Eu tô só fugindo aqui, cara. Faz 5 minutos que eu tô assim, alguém tem que me salvar na escada aqui, cara. Eu tô tentando chegar aí, mano. Eu cheguei até... Eu tô tentando, mas eu cheguei até na moça. Sabe a moça das luzes? Eu tava lá. Ah, foi por isso que eu ganhei o Femme Fatale. E eu consegui abrir a porta da parte vermelha. Só que eu não entrei, porque eu tenho que entrar com vocês. Tá, agora vem buscar todo mundo, porque você quer. Eu vou ficar desmutado até achar vocês, cara. Oh, mas eu achei legal o roleplay da gente ficar mutado. Os três ficam tentando achar. Perdido, mano, então. Eu fiquei falando sem parar, mano. PK, Goulart. Eu também. Eu também, cara. Eu achei o Phelps por um segundinho. É, porque deu tudo errado, mano. Deu tudo errado, você não tem ideia. Bem na hora que você falou, mano. Mano, eu vou ter que descer no subterrâneo de novo, cara. Que bosta, mano. Você consegue chegar no subterrâneo, Goulart? Cara, eu tô preso na sala. Eu não consigo sair. É, o Goulart não consegue sair. Ele tá preso. Tem que abrir lá pra ele. Tá me ouvindo, Gol? Você tá me ouvindo no jogo? Tô. Eu tô atrás da parede do Goulart, ô Phelps. Então você sabe onde ele tá. Eu sei. Não. Vem na escada. Vai dando a volta. Do doutorzinho, cara. É a escada lá de cima. Tá, eu vou mutar ele aqui. Ele se trancou de novo lá, eu vou mutar. Sim, mesma coisa. Já que já sabe onde tá. Eu não vou sair daqui, mano. Eu não vou sair daqui. Eu não vou subir lá, porque o neném tá lá, velho. Eu vou esperar eles tirarem o neném de lá, velho. Ai, meu Deus do céu, tá dando coisa. O neném tá camper, mano. Tá ali o doquinho, mano. O au au tá ali. Olha lá. Se eu não me engano, esse doguinho, ele é cego. Ele é cego. Só não pode fazer barulho. Caralho, mano, que susto. Que susto. Goulart, tô chegando. Alô? Oi? Oi? PK? Você tá me ouvindo? PK, eu tô aqui embaixo. Oi, você tá no meio das caixas. Eu tô subindo.